Olá, amigos. Boa noite. Hoje eu quero compartilhar uma experiência com vocês. É, no sábado, começou o curso lá na cidade de Florianópolis. E assim, é, o nome desse curso é Teolibras. Este é o sinal do curso. E assim, é, nesse curso tinham dez alunos surdos e 3 alunos ouvintes e foi uma experiência assim maravilhosa incrível e eu quero muito compartilhar esse sentimento com vocês de que eu consegui esse objetivo né que é o objetivo do curso fluente em libras que é conversar com fluência e eu me senti muito segura eu usei a língua de sinais foi muito bom e eu fiquei assim, muito, muito, muito emocionada. Porque tinham um surdos de vários lugares, cidades diferentes de Santa Catarina. E eu eu vi que tinha um regionalismo, sinais diferentes. Eu percebi. O professor do curso também, ele é do Rio Grande do Sul. Este é o sinal. E, e assim, e eu, sabe, o professor ele usava muitos sinais, sinais né que para mim eram diferentes mas eu tava entendendo tudo e a gente não ficava conversando assim oralizando conversando não era era só em libras só em libras o dia todo de manhã de tarde só usando a libras nossa eu me senti nossa eu não sei nem como explicar eu sei que eu consegui porque é o curso fluente em libras tem me proporcionado isso, né? Me tornar fluente em 10 semanas. E eu sei que eu vou conseguir. Já está quase terminando e eu sei que eu vou conseguir. Eu sinto que eu estou conseguindo é, alcançar o meu objetivo com esse curso de me tornar fluente em Libras. E isso está sendo muito, muito bom para mim. Uma experiência incrível, maravilhosa. Eu quero agradecer muito ao Madison, porque ele acreditou em mim. Quero agradecer também aos amigos do grupo, do curso né? é a professora Raquel, o professor Maurício. Eu quero agradecer demais mesmo, vocês são maravilhosos, perfeitos, ensinam muito bem classificadores, as expressões faciais, corporais, tudo, tudo mesmo assim eu tenho trazido para minha vida esse aprendizado, sabe? Colocando, armazenando tudo aqui na minha memória. E eu estou muito feliz, muito feliz mesmo, radiante. Dá para perceber pelo meu sorriso, né? Muito obrigada mesmo. E eu não me canso de agradecer. Obrigada, obrigada, obrigada. Deus abençoe a cada um de vocês. Boa noite, beijos.